De repente um desencontro e o sol se pôs no mar. Amigos internautas, este é o trecho de uma canção de muito sucesso em meados da década de 80 do século passado, na voz de Amelinha. Mistérios do Amor é o nome da música. Ouçam, é linda. Imagino que muitos de vocês aqui não a conheçam, o que é compreensível, afinal lá se vão mais de 30 anos e esse tipo de canção, com letra pensante e melodia apurada, é coisa do passado, ficou demodê. Porém é certo que desencontros acontecem, e não somente no amor, convenhamos. A história da seara político-partidária e eleitoral, seja aqui ou alhures, está cheia de desencontros. Na atual corrida pré-eleitoral, um desencontro até dia desses inimaginável parece ganhar corpo no Maranhão. Observadores mais atentos já vislumbram isso na linha do horizonte. E ontem, em contundente artigo publicado no jornal O Imparcial, que repercutiu pra caramba, inclusive nas redes sociais, o ex-deputado federal Haroldo Saboia fez um alerta ao governador Flávio Dino ao dizer que, diferente daquilo que muita gente pensa, o mandatário maranhense terá sim de suar a camisa para se eleger senador. E Saboia tem razão. Nessa seara da corrida eleitoral, não existe prato feito. Neguinho tem que cair em campo se quiser vencer. As últimas pesquisas realizadas no Maranhão, aliás, apontam nesta direção. Inclusive com o surgimento de novos atores que podem sim embaralhar a disputa pela única vaga de senador. Sigamos em frente, com força e fé.